Vamos falar sobre educação para o trânsito. Vamos conhecer o trabalho comunitário da Trensurb, a história de um artesão do Brick de Sábado e também o comentário sobre acessibilidade. Tudo isso no Cidadania a partir de agora. Integração de esforços no trânsito. Este é mais um evento organizado pelo Instituto Zero Acidente. E um dos assuntos do programa de hoje. Está conosco o presidente do Instituto e também educador para o trânsito, Carlos Tati. Tudo bem, Carlos? Seja bem-vindo. Tudo bem. O que é necessário ainda para que se tenha um trânsito mais civilizado? Educação. Né? Basicamente. Basicamente, educação. O trânsito ele é dividido em três áreas, né? Educação, engenharia e esforço legal. Nosso esforço legal ele está trabalhando de uma forma conjunta para que se tenha uma nova formulação de regras, leis, formação de condutores, que seja ampliado esse acesso e, juntamente com a fiscalização, a gente consiga, né, chegar num trânsito mais seguro. Já a engenharia é mais complicado. Né? O trânsito brasileiro cresceu muito, a frota cresceu muito. Né? Cresceu aí teve de forma... Teve avanços em algumas áreas? Teve um avanço, certo. Mas a grande quantidade de veículos colocado na via e a estrutura viária sendo a mesma de Sim. 30, 40, 50 anos, acaba se dando esse caos no trânsito que a gente acaba observando. Já a educação, ela acaba patinando. A gente não consegue ver ainda, por exemplo, educação para o trânsito no ensino fundamental, educação para o trânsito no ensino médio. A gente vê ações de educação, que aí é feito pelo poder público e como o Instituto Zero Acidente, pela sociedade. A gente nota que o trânsito precisa cada vez mais do trabalho em conjunto entre o poder público e sociedade. Nós temos dois exemplos clássicos aqui no Rio Grande do Sul, que é a Operação Balada Segura e a Operação Viagem Segura, que toda vez que nós temos essas operações, o grande número de pessoas que são autuadas, o grande número de pessoas que são presas, veículos apreendidos, e parece que a sociedade não se deu conta ainda que trânsito mata. Exato. E assim, ó... Quando se fala de trânsito, se pensa, claro, que nas vias, nos automóveis. Mas a mobilidade urbana, o pedestre, ele é fundamental. E tu não achas que o pedestre, falta também para ele um pouco essa visão maior de como funciona tudo? Falta repassar informações de extrema importância para o pedestre. A gente não tem um centro de formação de pedestre, a gente tem um centro de formação de condutores. Claro que a vivência que a gente vê, é um salve se quem puder, quando os dois estão juntos. A gente vai aprendendo com o dia a dia, conforme a gente é pedestre, não tem o seu veículo, a gente acaba aprendendo no deslocamento quando jovem, adolescente, escola, casa, locais de amizade, locais de brincar. Esses dias eu fui buscar o meu filho na escola e eu pedi para ele atravessar a rua na Baltazar. Ele estuda no Colégio São Francisco. Ele jura de pé junto que o semáforo, o foco de pedestre, estava ali com o bonequinho verde. E eu só observando, ele foi indo, mas na verdade não estava aberto ainda. Claro que a gente nota assim, parte da família ensinar como ser pedestre. Olha para os dois lados, quando ela vai atravessar a rua. Mas eles vêm naquela emoção de primeira vez estar andando sozinho na rua. Foi por muito pouco que não foi atropelado. Porque o veículo parou, ele estava atravessando na faixa, ele estava atravessando o local correto. Só que há uma geração que não pegou e não vai pegar, pelo que a gente vê ainda, a educação para o trânsito focado desde o início de pedestre. Eu trabalhei muito tempo num CFC. A gente notava que quando eles saíam da aula teórica, os futuros condutores, eles saíam mais pedestres do que condutores. Porque tinha muitas noções de pedestre que eles não têm. Hoje, se a gente pegar as pessoas e observar, pararmos num cruzamento, a gente vê as pessoas atravessando a rua de forma totalmente incorreta. Nem fala. Eu já quero falar contigo sobre esse fórum, mas antes, nós ouvimos algumas pessoas sobre os riscos que se correm no trânsito hoje em dia. E agora nós vamos acompanhar. No trânsito, para mim que não dirijo, morre atropelado. Falta de educação, falta também de reciclagem por parte do próprio motorista, que não... Às vezes a gente vê um motorista que está há 30, 40 anos já dirigindo e tudo que ele aprendeu na possível autoescola que ele fez não vale mais.
está tudo ultrapassado, defasado. Então, é muita falta de educação do motorista. E ele acha que quem está no carro, ele é dono. Para o pedestre também, tu vai distrair, tu atravessa a rua, tu não olha para o lado. Né? O pessoal cada dia mais tem pressa e cada dia mais ele não presta atenção ao que está ao seu redor. Hoje tu tá com um carrinho de bebê. Quando tu estás com bebê, o motorista respeita mais quando vai atravessar na faixa de segurança? Eu observo que sim. Quando eu saio com o carrinho, o tratamento é diferenciado. Falta de respeito com o outro. Não é nem as leis. É a falta de respeito com a figura humana, assim, que tá ali atravessando. E eu acho que esse daí é o maior. E o motorista tá menos preparado também para com o pedestre, acho que ele não se informa tanto quais são as medidas que ele deveria tomar para ser mais seguro a direção dele enquanto ao cidadão e ao pedestre, né? E aí acho que falta informação e por isso eles até são mais agressivos do que deveriam ser. O pedestre é a unidade básica do trânsito, também tem que respeitar, também tem as leis dele, ele tem que respeitar e ser respeitado pelos motoristas, na verdade. Tá aí, ó. Tu falasse antes, né, como é que na formação, a engenharia... É, o esforço legal e a educação. E a educação é que entra essa relação motorista e pedestre? Sim. Que a gente ouviu falar aí, sim, né? Sim, sim. A educação, a gente tem que entender que trânsito vem de casa. Eu, nos últimos tempos, eu venho acompanhando muito a formação do pedestre e do condutor a partir da escola. Se eu tenho um filho, eu paro meu carro em cima da calçada, para ele descer, meu filho vai ser doutrinado, ele vai aprender assim, porque ele tem no seu pai e na sua mãe como uma referência. A gente nota nas escolas que algumas escolas se preocupam em fazer algumas campanhas em alguns momentos, né? Só que o pedestre, nenhuma pessoa no Brasil é obrigada a tirar carteira. Então, se ele quiser passar a vida toda sem saber informação de trânsito, ele vai passar. E se ele quiser passar no sinal fechado, se ele quiser passar fora da faixa de segurança, ele também vai poder. E nós temos alguns estudos, alguns pontos que demonstram isso. Nem todo mundo é obrigado a tirar a sua carteira de habilitação, então ele não vai ter informação de trânsito nunca, a não ser aquilo que ele aprendeu, porque o dia a dia eu fui empurrando ele a aprender, ele vai ter que atravessar a rua. O CFC, o qual eu trabalhava, ele ficava na frente do Hospital Cristo Redentor. Então ele fica o Hospital Cristo Redentor, Conceição e o Hospital da Criança. Então ali a gente chama de ambulância terapia. Todo mundo vem do interior para consultar naqueles hospitais. Tem pessoas que nunca viram um semáforo. Então, elas desciam daqueles ônibus, era um Deus acuda, era gente perdida, era gente sendo atropelada, era gente que não tinha maldade de passar, por exemplo, assim, eu vou passar o sinal vermelho e o carro vai ter que parar. Não, ela se sente desnorteada. Eu sou de uma cidade, da minha família, que é São Cepé, que tem 22 mil habitantes, está com quase 12 mil veículos na frota e não tem um semáforo. Então, as pessoas não entendem que trânsito ele deve ser trabalhado desde cedo. Né? O motorista, ele tem uma formação hoje, 45 horas aulas teóricas e 25 práticas, tem o uso de simulador, só que essa formação precisa ser melhorada, está sendo melhorada, nós estamos trabalhando junto à formação de condutores em Brasília, agora na Câmara Temática de Educação, só que é um processo também de raciocínio lógico, porque tem algumas pessoas que... tiram a habilitação, pegam um veículo e tem certas situações que não precisa passar por um CFC para entender, né, que aquilo ali não é uma ação segura para ela e para outros. Eu dou o exemplo do sinal vermelho na madrugada. Ninguém para no sinal vermelho na madrugada, exceto algumas pessoas, né, tipo eu que paro. Por uma questão de segurança. Exatamente, questão de segurança. Né? Mas o correto, o código de trânsito diz que tem que se parar no sinal vermelho. O que se faz numa situação dessa? Reduz a velocidade antes de chegar no sinal vermelho. Se possível, né, aguarde com segurança. Mas tem pessoas que passam 80, 90, 100 quilômetros por hora na Cristiano Fischer com a Ipiranga. Se eu estou vendo que o sinal está verde para mim, e quando vejo um cidadão passa naquela velocidade, não se tem um raciocínio lógico das ações. Claro que hoje a criminalidade é muito alta, então a gente sabe que o pessoal, às vezes, abusa das desculpas para cometer algumas infrações de trânsito. E agora essa questão, integração de esforço no trânsito, a engenharia viária, sob a ótica do esforço legal e da educação pela integração de competências. A gente, de uns dois anos para cá, a gente começou a acompanhar o Comitê de Mobilização de Educação para o Trânsito do gabinete do vice-governador. E a gente notou que a integração de todos os entes do poder público
e também do poder privado e a sociedade é a melhor forma de se trabalhar a trânsito. Então foram criados os comitês de balada segura no interior do Estado. Então, tem lá a fiscalização, polícia rodoviária, a brigada militar, agente de trânsito, mas também tem o poder da sociedade. Então, associações de pais e mestres, igreja, motoclubes, a sociedade interferindo juntamente com a fiscalização, de forma a tomar decisões. Aonde vai ser a balada segura? Aonde é o ponto mais crítico? Aonde se tem mais acidentes? Saída de festas? Então, o pessoal começou a participar. Nesse momento, a gente entendeu que a gente deve e continua cobrando do poder público. O poder público tem uma responsabilidade que é dele, ele tem que dar um trânsito seguro para a sociedade. Só que a sociedade também tem que entender que ela tem que fazer a parte dela, respeitando a sinalização. A gente vê ainda, por incrível que pareça, pessoas jovens morrendo sobre motocicletas. Quem mais morre são jovens. São jovens, 18, 25 anos, sem habilitação. Então, são situações que a gente pega assim, pô, como é que a família libera uma moto para um jovem de 16 anos? Ah, mas eu não vim pegar, mas depois que ocorre o óbito, não adianta mais tentar raciocinar o que, que houve naquela situação, tinha que ter pensado antes. Então, a sociedade ela tem que entender, e ela até hoje não entendeu, a não ser aquelas famílias que infelizmente perderam entes queridos em acidente de trânsito, que trânsito mata, que trânsito é um meio de se deslocar, é um meio seguro de ir e vir, só que as pessoas elas acabam ultrapassando seus limites dentro do veículo. Certo. E além dessa questão de não obedecer, no mínimo, a legislação e a questão de também essa combinação álcool e gasolina, que outros problemas? Porque falar de álcool que não se deve beber quando se vai dirigir, então isso é óbvio. Sim. Mas parece que não é Mas parece tanto, que, né? Mas esse é o pior? Primeiro, vamos começar então do álcool e gasolina. É o pior? É onde tem mais índices de... Onde se vai se dar aí um acidente mais grave, né? Por exemplo, nós temos aqui o Rio Grande do Sul, que o campeão de infração é o excesso de velocidade até hoje. Uhum. Então é mais a infração no trânsito, não é tanto a questão. O excesso de velocidade, ele é um tema que todo mundo tenta entender, tenta trabalhar. Tem sempre aquele que pergunta, por que o veículo pode chegar a 200 km por hora? E eu sempre respondo, que nenhum veículo anda sozinho. Né? Tem que ter uma pessoa ali atrás conduzindo aquele veículo. A velocidade, quanto maior, maior é o estrago quando se gera um acidente. A gente tem visto aí acidentes, assim, terríveis, de 4, 5, 6 pessoas morrerem dentro do veículo. Famílias inteiras, muitas vezes, na estrada. E não sobrar nada do veículo. Né? Chegar no local do acidente, ver fotos depois, assim, impressionante. E às vezes até bombeiro tem dificuldade de identificar qual tipo de veículo que estava envolvido no acidente. Então, o ano passado, a gente teve aí mais de 1 milhão de autos de infração consistentes, né, por excesso de velocidade. E até maio de 2015 já teve mais de 810 mil autos de infrações, né, por excesso de velocidade. Por mais que esteja sinalizado, por mais que esteja com um radar sendo ali colocado à frente, o GPS informando que tem radar, o pessoal abusa da velocidade. Agora, no feriadão, foram pegos alguns motociclistas na 101 a 218 km por hora em cima de uma moto, né, que a gente não consegue entender assim, pô, 218 vai sobrar o quê do motociclista se ele chega a cair? Não sobra, não tem, né? Então a gente fica pensando, a sociedade ela tem que se interagir e esse evento é um deles. Quem chamar pode a sociedade. Participar desse evento? Ele é aberto ao público, as inscrições são feitas pelo www.transposul.com. Não é somente esse evento que tem aí do Instituto Zero Acidente, tem vários eventos, várias palestras, todas são gratuitas. Tá, mas esse, para lembrar, assim, bem porque eu não tinha falado, é no dia 25 de junho, das 16 às 19 horas, no auditório do Centro de Eventos da Fiergues, lá no Findesses Brasil. Findesses Brasil. Vai estar o presidente... Aberto ao público. Aberto ao público, vai estar o presidente... do DETRAN. O diretor DETRAN. Vai estar um defensor público falando sobre trânsito e também os objetos de causa que ele já pegou sobre acidentes de trânsito. A sensação de impunidade, que é um dos temas que eu pedi para ele levar. Né? Nós temos uma sensação importante de impunidade muito grande no trânsito. Para o educador também, Carlos, porque muitas vezes, claro, a família sente isso, principalmente a família de pessoas que têm vítimas, de que têm jovens familiares que morreram. Mas para o educador, aonde te bate mais forte? Assim, não, agora a gente tem que resolver isso, tem que bater isso com força, esse tema. Eu, se tivesse o poder de escolher hoje, o educador, ele quer sempre formar de cada vez melhor. Então, iniciar a formação mais cedo,
ser uma formação continuada e, após essa pessoa estar apta e estar formada, uma fiscalização e uma punição rígida. Tu acha que tem que ter mais punição? Para aquele que foi bem formado e para aquele que tem uma formação continuada. É que a formação de condutores no Brasil, ela teve fases. Não tenho nada contra quem tirou a habilitação naquele momento, mas antigamente se tirava a habilitação na Polícia Civil. Era um processo legal que as pessoas faziam na Polícia Civil, era o que tinha para o momento. Depois passou para o CFC, começou com 15 aulas, passou para 20, hoje são 25. Precisa ser aperfeiçoado. Mas e para quem trabalha profissionalmente? Porque tem havido muitos acidentes com ônibus, caminhões, não só o motorista comum. O motorista profissional, ele tem ali, na sua habilitação, exerce atividade remunerada ao veículo, aquilo ali agrava a punição para ele quando ele é flagrado cometendo principalmente um crime de trânsito. Né? Só que as penas do crime de trânsito, ele é muito branda. Por exemplo, acidentes que é comprovado que a pessoa está embriagada e gerou óbito, ele não fica preso. Ele demora 5, 6, 8, 10 anos, se ele tiver um advogado que entenda do processo, para poder responder por aquele crime e, normalmente, é revertido em cesta básica. Essa punição, ela precisa... Porque ela gera uma sensação de impunidade no momento que a gente pega assim, Polícia Rodoviária Federal prende pela sétima vez o mesmo condutor embriagado. Então, as pessoas que não trabalham na área de trânsito, não dá nada. Sétima vez. Imagina a sensação de impunidade do policial, que é a sétima vez. E para o educador? Pior ainda, né? A multa aumentou, hoje ela custa R$ 1.915, o veículo é apreendido, é um ano sem habilitação, mas mesmo assim a gente acha que deve punir mais para não chegar no ponto que pessoas morram, até mesmo ela. Né? Carlos, eu tenho que encerrar, mas uma frase final assim, que tu acha importante que tenha que ser dito agora. Né? Que as pessoas se conscientizem que trânsito é um bem necessário. Eu já digo bem, é um bem necessário. A gente precisa se deslocar, eu cheguei até aqui de carro, senão virei de ônibus, transporte. É um bem necessário. Muitas pessoas acham que é um mal, mas ele é um bem necessário. Só que tem que ser usado com raciocínio, tem que ser usado com humanidade. A gente procura um trânsito mais humano, onde o pedestre seja mais respeitado e mais seguro, né? Com veículos mais seguros e vias mais seguras. Tá certo. Muito obrigada pela vinda, pelas tuas informações. Até uma próxima. E agora a gente vai para um intervalo, ele é bem rápido, já voltamos. E nesta volta de bloco é o momento de falarmos sobre acessibilidade. Afinal, o que falta para os centros urbanos serem mais acessíveis a todas as pessoas? Veja no comentário de Mariana Baierli. O assunto de hoje é infraestrutura urbana. Você já parou para pensar na qualidade da calçada da sua casa ou do seu condomínio? A prefeitura é responsável pela manutenção dos calçados e passeios em frente aos prédios públicos e nas praças e parques da cidade. Mas as calçadas das casas e prédios residenciais, os responsáveis são os proprietários. Cuidar da sua calçada também é uma questão de cidadania, porque você pode estar evitando que muitas pessoas se machuquem, quebrem o pé ou tenham alguma lesão séria nas calçadas da cidade. E isso não vai prejudicar apenas uma pessoa com deficiência, mas qualquer pessoa que esteja circulando pelas ruas da cidade. Uma mulher com salto alto, uma mãe com carrinho de bebê, um cadeirante ou qualquer pessoa, um idoso, pode ter maior dificuldade de circulação e acabar tropeçando em um desnível. Sacos de lixo pelo caminho, entulho, lixos de obra, tudo deve ser uma questão de cuidado para que todos possam circular livremente pela cidade. E outra questão é com relação às paradas de ônibus. O acesso até as paradas do ônibus também precisa ser preservado. Ele precisa ser um acesso livre, com rampas de acesso, com fácil escoamento, para que as pessoas cheguem até aquela parada com segurança e com autonomia. E para embarcar nos ônibus, aliás, nós falamos tanto em infraestrutura urbana e precisamos pensar no transporte público com qualidade para todos. O acesso aí para cadeirantes, para pessoas com deficiência visual e para todos, para que o transporte público também seja acessível, ou seja, as calçadas, as paradas de ônibus e o transporte coletivo. Precisamos pensar a cidade inclusiva e não apenas para alguns. E agora vamos conhecer um pouco do trabalho dos serviços realizados pela Transurb com a sua comunidade, com a comunidade que atende. Afinal, são 6 cidades interligadas pelos trens da companhia. Veja na entrevista.
A Transurb oferece diversos serviços aos seus usuários. Eu converso agora com o gerente de responsabilidade socioambiental, Cláudio Carvalho. Cláudio, explica para a gente agora, nesse momento do inverno, vocês estão com a campanha do agasalho, ela já está em andamento, como as pessoas podem contribuir? Sim, a gente fez o lançamento da campanha do agasalho de 2015, no dia 13 de junho, 13 de maio. A gente coloca coletores em todas as 22 estações e os usuários fazem essas doações, eles trazem de casa, levam até a estação e a gente faz o recolhimento disso para uma central, onde é feita uma triagem inicial, onde são separadas as peças femininas, masculinas, infantis, calçados. Depois elas são embaladas e elas são doadas às prefeituras que o trem atende, né? As cidades que onde o trem passa. Todo o material coletado, então, vai para as prefeituras e depois para entidades? Como você seleciona o destino? Exatamente. A princípio, a gente começa atendimento às prefeituras, né? Todas as secretarias de desenvolvimento social. Depois que a gente faz as doações a todas as prefeituras, a gente começa a fazer entrega nas instituições cadastradas. Defesa Civil, creches e também asilos. E como vocês envolvem a comunidade que utiliza o Transurb? Vocês mobilizam, existem campanhas para que as pessoas doem, participem? Como é que funciona isso? Sim, a gente faz o lançamento da campanha normalmente dentro de uma comunidade, né, com o envolvimento das pessoas dessa comunidade, normalmente com a presidente de associações, com o envolvimento da prefeitura também. E dali a gente faz uma campanha, começa a divulgação em todas as mídias e também cartazes dentro dos trens e nas estações. E é uma campanha que já vem de algum tempo, né? Ela já vem bastante tempo e o nosso usuário. Ano passado é muito solidário. Arrecadaram qual quantidade de. A gente mede por peso, 47.200 quilos o ano passado. E a expectativa para esse ano? A gente quer bater o recorde e ir para 50 mil quilos. Além da campanha do agasalho, vocês têm lá também uma biblioteca que os usuários podem consultar diariamente. Como é que ela funciona, horário de atendimento? É, uma biblioteca chamada Livros Sobre Trilhos. Ela era uma parceria com o Brasil Leitor. A gente perdeu um pouco dessa parceria, mas a gente achou tão importante, resolvemos assumi-las, né? E hoje são os nossos colegas de trabalho que comandam lá. É totalmente gratuita, é somente feito um cadastro. Crianças menores ou pessoas menores, ela tem que ter um acompanhamento do pai ou da mãe, né, que se responsabilize. E ela fica aberta das 10 às 20 horas, né, para poder atender essas pessoas que estão usando o trem. É totalmente gratuita. Vocês observam esse momento que a pessoa está no trem, se dirigindo do trabalho para casa ou da casa para o trabalho? É um momento em que ela aproveita para ler? As pessoas estão adquirindo esse hábito e mantendo, conseguindo ler durante a viagem? É exatamente isso. Bem nesse horário que as pessoas estão indo ou vindo do trabalho, que a gente oferece para eles poderem pegar esse livro. E como o trem ele não tem muito balanço, ele é mais calmo, mais tranquilo, é bem possível, né, fazer essa leitura. O trajeto demora de Porto Alegre lá, Novo Hamburgo, 55 minutos. Tu lê uma boa parte desse livro, né? Ele pode usar ele por 30 dias, renovável por mais 30. Então, ele vai ter 60 dias para ler esse livro para depois fazer a entrega. Em quais estações está localizada a biblioteca? Nós temos só na Estação Mercado, na plataforma de embarque. A gente vai tentar expandir, né, para botar em outras estações. A logística é um pouco difícil para nós. Mas, como está dando certo lá e tem bastante procura, né? Tem em torno de 5 mil títulos de livros, a gente ainda está só na Estação Mercado, na plataforma de embarque. Tá certo. E além da biblioteca, vocês também têm o Espaço do Trabalhador. O que seria esse espaço? Como ele funciona? O Espaço Trabalhador é um projeto social, por demanda de empresas que colocavam cartazes para divulgar vagas de emprego. E colava em qualquer parte da estação, né? Sujava, a gente não tinha que estar sempre controlando. A gente criou um espaço, um painel, que tem 25 escaninhos. E a gente faz uma permuta com as empresas que querem divulgar vagas de emprego. Além de ajudar as pessoas que estão procurando emprego, a gente recebe cestas básicas em troca, que também a gente consegue auxiliar essas instituições mais carentes. Como tem sido o retorno dessas instituições? É muito bom, a gente tem algumas empresas já que elas anunciam para o ano inteiro, elas já trazem todas as cestas básicas no início do ano, são 4, 5 empresas grandes.
E isso nos traz uma ajuda muito boa para poder auxiliar essas instituições carentes, principalmente asilos e creches, né? E a própria população, como tem participado, como tem se envolvido? Essa campanha é mais direcionada para as empresas, mas a procura de emprego é muito boa. A gente faz um feedback com essa empresa, qual é o alcance que teve, né? E é muito bom, tanto que eles continuam durante o ano inteiro fazendo, né, oferecendo essas vagas dentro do sistema. Tá certo. Mais alguma informação relevante para os nossos espectadores? Eu acho que Onde pode buscar todos esses dados? Sim, no site da empresa, né, trinsurb.gov.br, tem todas as ações sociais da empresa, a parte ambiental da empresa. Esses programas todos estão lá, né? A gente já ganhou alguns prêmios com algum desses programas. Tá certo, tá, cara. Cláudio Carvalho, muito obrigada pela sua participação hoje aqui no Cidadania. E o 13 de junho não é somente uma data do Santo Antônio, não, pelo menos aqui em Porto Alegre. O 13 de junho é também o aniversário do BRIC de sábado. Ontem, nós mostramos aqui no Cidadania um pouco da história do seu Douglas. E hoje nós vamos conhecer o senhor Júlio Querote, que é da banca dos pastéis, dos bolos e das guloseimas. Ele que sempre tem uma frase pronta para animar o seu dia. Acompanhe. Começa pela paixão, é uma paixão antiga por arte, cultura e lazer. Então eu sou encantado pelo trabalho artesanal. Eu vejo os colegas, às vezes, pegam uma peça do nada e aquilo se transforma numa obra de arte. Hoje, o que mais me agrada é saber que eu faço parte de uma coisa pura. Aqui a pessoa se apresenta com a sua carteira de artesão, ela preenche um formuláriozinho com nome e endereço, tá? E ela é membro do BRIC de sábado. As frases surgiram da seguinte maneira: eu acho que todo comerciante, ele tem uma obrigação a mais do que simplesmente ganhar dinheiro. Ele precisa trazer alguma coisa a mais. Pelo fato dele ganhar um espaço público, né, ele, só por isso ele já tem essa obrigação. Então as frases é uma maneira que nós encontramos de trazer um extra, um plus para o nosso visitante, para o nosso freguês, em última análise. E as frases, elas são empolgantes, porque as pessoas vão também nos abastecendo de frases. Então vão trazendo e a gente vai... Hoje nós estamos com 14 mil frases. Mais procurado tem sido o material sem glúten, porque as pessoas estão aprendendo a se cuidar, né? Então nós temos um material sem glúten e nós temos os pastéis isentos de gordura, o pastel de forno. Esses são os mais procurados, porque as pessoas estão começando a se cuidar, se amar, né? Essa coisa de se preservar, né? E entrando no clima do bom humor aí do seu Júlio, Cidadania termina agora. Fica o convite para que você vá visitar a feira amanhã durante todo o dia de sábado ali no Parque da Redenção. Como já falei, o Cidadania termina agora. Obrigada pela sua audiência e até lá.